Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos com muita fé, com muita convicção para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Meu nome é Teresa Isabel Guasque, eu sou de São Mateus do Sul, eu vim com a caravana de lá para as 24 horas de orações e eu vim para esse momento, para esse retiro. Eu não estava bem do meu tornozelo, do meu pé, já estava dias doendo e à noite, no sábado, depois da missa do Padre Reginaldo, eu estava com muita dor, estava dentro da igreja, do santuário, me sentindo mal, erguendo o pé, colocando ele em cima da cadeira, não estava me sentindo bem. E de repente ele falou que uma pessoa estava sendo libertada do tendão do pé direito. E eu escutei, levantei, já era madrugada, levantei de lá e senti que era para mim a cura. E tomei posse, levantei e comecei a cantar. E eu me emocionei, me senti bem, fui duas vezes no amanhecer do dia para o café, para ver se o meu pé estava melhor, me senti bem. Depois entrei na loja comprar uns mimos, uns presentes. E o Santíssimo estava saindo em procissão. Fiz a procissão com ele. Eu disse, eu preciso caminhar com meus pés para você me libertar mais. Eu creio nesse Jesus das Santas Chagas. Muito obrigado, Jesus. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Em um mundo tão intolerante, a devoção das Santas Chagas vem para unir. E a gente fazia a oração juntos, a oração das Santas Chagas. Abençoar, semear, propagar. Me tornei associado e assim,
foi muitas bênçãos na nossa vida. Que essa oração já trouxe muitas bênçãos pra gente. Uma corrente de oração poderosa que pode mudar o mundo. E sempre levando onde vamos as Santas Chagas. Por sinal, esse texto foi você que me deu. Pra onde vou, eu levo. Isso aqui é a presença de Jesus conosco. Só depende dos seus passos para conduzi-la. Seja o mensageiro das Santas Chagas de Jesus. A oração é poderosa. Quem não é associado, se associe, que é muito importante. Porque evangelizar é preciso. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.